Olá galera do Jogando Muito, estamos de volta com mais uma gameplay de Lego Jurassic World. E aí pessoal, beleza? Eu sou o Maicon, vamos lá, tô aqui com a Ana, eu sou o Piazinho. Piazinho? Aqui, ó. Eu sou a menina. É, que vomitou na última gameplay. Não, não, ele vomitou na outra gameplay. O que tem que ver aqui? Não sei. Agora tô com a Kigrita. Pai Miss Meld? Pode entrar pra mim. É um... Ai, não faz isso! A louca, a louca! Não, eu não consigo me mexer! Tá. Aqui é você. Só eu, esse aqui é tem que cortar. Não, é o homenzinho. Tipo, eu fui obrigada a descer. É. Pule! Ai meu Deus, não qual é menino? Quer dizer, ele tinha um chapéu, ele perdeu lá na parte da árvore, lembra? No, uhum. Acho que... Meu Deus, ela tá tremendo. Ai, Jesus. Ih, rapaz, é um velociraptor. Ixi. Ai, meu Deus, e agora? Não adianta ficar gritando. Não liga. Ele é um monte. Para de ficar gritando! Não, eu tava tentando montar ali. Aham! Uhum. Aqui tem que. Amor, é o Piazinho, tem que passar lá no buraco. Nossa, o Piazinho não. É o menino da porteira. Aqui, sabe? Ó, o Piazinho tá com medo. Vai, não, é aquele. Amor! Amor! Oi! Tem que vir aqui, ó. Não, é a outra. Sou eu aqui, ó. Aqui cava o cocô. Não, oh, meu Deus. Ô, oh, Jesus. Tô regando o cocô aqui. Calma aí. Não é cocô, é a tampa. É cocô! Jesus, que é isso? É uma mangueira. Uma planta, é uma planta. Ó, oh, ela... Não forçou, agora é o gordo. Agora é o menino aqui. O gordinho. Entrou. Ah, eles prenderam desse rápido aí. Sim. A planta. E agora, o que eu tenho que fazer aqui? Não sei. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Você tem que rezar pra esse velociraptor não escapar daí. É, tem que rezar. Eu acho que se ele escapar aí, você vai virar mil piazinhos. Mil piazinhos você vai virar. Vai virar mil pedaços de piazinhos. Bom, aqui eu vou montar uma ponte pra vocês virem. Vem um pão, vem. Vem, galera. Ó, tem que trazer a menina que pula aqui, ó. Não é essa. É a outra. Pega a outra. Só eu que tô fazendo as coisas aqui, Michael. Eu tô gritando. Ah, eu pulo também. É, você não... Todas as gurias pulam. Não... Oh, trem que pula! Você não quer largar Miss Melody, né? Não é Miss Melody, assim. Mas ela grita igual. Grita igual, é igual o... É o desafio do falsete. Falsete. Por aqui! E lá vem! Lá o vem. Lagartão! Ih, ai, ai! Meu Deus! Caramba! Ferrou-se! Agora ferrou-se! Meu Jesus amado! É o Velociraptor contra o T-Rex. T-Rex. O Velociraptor é uma versão mini. Ó, é pra você. Ó, cada um pega uma. Eu tô com o Velociraptor. Eu tô com o. Eu sou o T-Rex. Eu sou você, T-Rex. Eu sou o T-Rex. Ah! Ai! Caramba! X. É o meu. Não, é você? Eu não sei. Não sei quem é. Eu tô pegando X. Eu também tô. Quer dizer, ah. Acho que a gente vai virar no nosso X. Ih, rapaz. B. X. Tá difícil, hein? Caramba, o que eles estão fazendo? Aperta X! Tô apertando, caramba! Não tô entendendo. É a luta dos dois, ó. Não tá contando a luta. Eita, nossa!
Mas eu sou o T-Rex. Olha, agora eu sou, voltei a ser o bonequinho. Você era o T-Rex? Era eu o T-Rex. Como assim? Eu fui pro T-Rex, agora eu voltei a ser o bonequinho, que é um menininho vomitento. Agora não sei o que tem que fazer. Aqui, ó, tem que fazer alguma coisa. Enfim. Não sei. É com o cowboy. Com o cowboy. Cadê o cowboy? O cowboy tá lá com medo. Meu Deus, que tela doida. Não é grito! Aqui. Esse aí. Porra. Corre, negada. Ó, aperta Y, daí agora você é o T-Rex, vai. Ah, eu mesmo, ué. É você, ó, vai lá. Apertei B. Vamos, rapaz. B. Eu apertei X. É que o A, ó, ele... Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, achei que ele ia comer. Não tô apertando certo, gente. Tá, ó, agora você é o bonequinho, ó, você é o menininho vomitento. Não. Tem, oh. A gente tem que atirar lá, tem que atirar ali. Tem que fazer alguma coisa lá. Cadê? O gorduto aqui. Qual que é a tira? Não lembro. Não, a é a guria, a guria. Aqui, ó. Fora que é. Ai, meu Deus, tô chorando. Vai, tira uma pedra. Acho que tudo isso aí é esperado. Como assim, esperado? Tem que acontecer tudo isso aí. Nossa, eita! Quem me acertou? Ah, você foi mais esperto que eu dessa vez. Agora eu. Você... Ah, é bem. Ah, errei de novo. Oh! Não, aí foi. Ah, errei! Agora errei. Mas. B! B! Meu Deus, que difícil. Tem que acertar o ataque bem certinho. X. Toma no olho. No olho, rapaz. Meu Deus, que luta. Toma no olho. B. Ai, errei. Tá claro. Você não tá acertando. Ai, quase que eu fiz. Ah! Aí, tá indo. Ai. Não, agora foi. Não, errei. Ah, meu Deus. Ai, tem o tempo certo. Tem. É difícil? É difícil. Ai. Ai, errei. Não, foi. Não, errei. Ele vai me jogar. Não, olha. Ele, ó. Tá bom, tô apertando, tô fazendo tudo o que dá pra fazer com ele. Tá, e agora? Não sei! Meu Deus! Ele tá ficando mais forte. Quem? O balançar dele. Olha. Uhum. Agora você tem que largar ele. Mas eu era o T-Rex? Não, sério, o T-Rex? Eu tava achando que eu era um velociraptor. Mais longe. Ah, meu Deus do céu. Mais longe. Com cuidado. Valeu, T-Rex. Decidi não endossar. T-Rex tava trabalhando pra gente. Sim. Ô, louco. Valeu. Você era T-Rex. Achei que era pequenininho. Não. Vai, T-Rex. Valeu, T-Rex. É mesmo. Tadinho. Agora ele vai. Ô, meu Deus! Tá muito bravo. Jesus! Vomitou um cara! Ó, oh, mais uma história completa! Você já passou aqui, ó. Onde que eu tô com o seto em cima? Mano, onde você tá indo? Calma, eu vou entrar na fase aqui, pera. Tô manobrando. Vai mais pra frente. Ó, como eu sou boa de manobra. Você tá tudo ao contrário. Como é pra que lá você... que aqui, não é? Não, eu quero começar a manobra aqui. Agora... Vai, acelera. Tá aquele copo. Pera. B.
ver? Vou começar o jogo. Vou começar o jogo. Vamos ver o que nós vamos ganhar com esse decrivo aqui. Não vai errar agora, hein? Não vou errar o caminho. Vamos ver. Me ajuda aí. Olha. Vai reto. Viu? Ele tá falando pra você fazer curva. Mas tu nunca foi cartógrafo? Nunca fui o quê? Cartógrafo. Nunca fui mesmo? Errei. Errou. Errei. Errou. Volta, dá ré. Aí vai, acelera. Deu. Passei. Vixe, vai dar tempo. Vai dar tempo. Ah, moleque. O cartógrafo é quem faz mapa. Nunca fui mesmo cartógrafo? Ai, meu Deus, é aonde agora? É reto, Ana. É, você tem que ficar no trilho, filha. Vai. Vai. É o mais certo que vai. Desvia do caminho. Ai. Você vai dar a volta no Jurassic. Tá muito difícil. Tá ficando... Ai, meu Deus. Tá ficando muito difícil. Tô muito boa nessa pilotagem aqui. Pilotagem. Pilotagem é da sua cara. Ai, tô com medo. Pilotagem. Ai, eu tenho. Você viu que tinha uns filhotes ali ontem? Eu vi, a gente já volta. Não tem como soltar nisso aí? Não, tá muito. Eu não sei o que você tá fazendo. Gente, a Ana tá com a cara na tela quase. Eu até. Tem formigou a perna aqui já. Minha nossa. Eu quero muito ganhar esse jogo. Ah, ganhei! Ganhei um negócio. Ai, meus ouvidos. Galera. É muita felicidade. E com essa vitória, que tô até chorando aqui, a gente vai terminando a gameplay de hoje. Beleza, então, galera. Valeu. E aquele abraço. Mas antes, dá uma passadinha lá no nossa fanpage e no nosso Instagram. Beleza? Beleza, e aqui a gente vai descobrindo o que a gente tem que fazer pro próximo capítulo. Beleza, galera. Valeu. E até a próxima. Tchau.